Salve, rapaziadinha. Estamos online. E aí, vocês estão de boa? Jogou aquele de Ashley de lei hoje. Aí, rapaziada. Espero que vocês estejam gostando da câmera aí. Botei uma nova visão hoje. Vocês conseguirem ver melhor aí tudo que rola, tanto aí do meu teclado aí, meu mouse, um pouco do computador também. É
Isso aí. Esperar a boa vontade dele de carregar, né? Difícil. Espera só um minutinho pra ver. Pedrovski, como tá? Ver se ele vai querer jogar ou não. Chegou o almoço, rapaziada. Chegou minha comidinha. Salve, mano Rod. E aí, como é que você tá, maninho? Muito trabalho aí.
tudo bom? Ai, ai, me ligou do nada, velho. Nossa, me explica aí, como é que foi isso? É porque, tipo, eu percebi que ele tava te seguindo, mas aí você saiu do Discord. Como assim? Ele falou isso? Ele falou isso? Mas como assim? Vídeo você não. Nossa, mano. E tipo assim, eu. Como é que se diz? Você tinha saído do Discord nessa hora, né, mano? Por quê? Você tinha saído do Discord nessa hora, por que que você saiu? Cara, é porque. Mas pera, mas você não viu falando pra tu vazar? É porque, tipo assim. Eu percebi que ele tava. Eu dei a volta no lago. Eu dei a volta no lago, peguei e falei: caraca, Daniel, vem pra cá, foge desse cara aí, deixa ele só ali ficar com herbívoro. Tudo bem que era bem pouco, mas ele tem que correr muito. Ah, mas mesmo assim, velho. Você acha que eles conseguiam? É, e dois contra um. Não, ele não tava tão pequeno assim não. É porque ele tava muito. Ah não, é, a verdade tava assim. Cara, logo depois que morreu, eu atingi 100% pra poder evoluir já. Você quer curtir com quantos por cento aí? Você acha que vai demorar muito pra chegar no 100? Então, você me avisa porque aí, pra gente. Se eu for entrar agora e for evoluir, eu já posso, né? Eu não morri. Aí, tipo assim, vou ficar mó. Vou ficar tipo 30 minutos pra frente, tá ligado? Então, aí, e aí eu pego. Eu pego o computador e entro no jogo, entendeu? Boa. Adulto. Como é que tá antes dessa vez? Praia? Muito vacilo isso, né, velho? Cara. É, eu entendi. Não dá pra desligar, né? Fica puta. Meu Deus. Ah, mesmo assim, né, velho? Pô. Triste, né, velho? Nós dois perdemos dinossauros ontem de formas muito tristes. É, bem rápido. Tanto que a gente nem percebeu que a gente tava duro. É, a gente não pode bobear não. Cara, na moral, pode ficar grande, mano. Eu vou ir com tanto fervor pra cima dos outros. Cara, se o cara pegar. Não, não é que é impossível, mas pô, velho. Não ficar perto de grande, essa é a questão. Agora uma coisa, o que aquele gabinete tá fazendo?
não era juvenil, ele era filhote mesmo, né? Ah, o juvenil daqui tá ali? Ah, tá. É, eu sei, o Ganymede é bem pequeno. Ele é mais. Ele é alto. Ah, é? Ah, passei por aí. Mano, eu quase peguei também o fute lá, pô. Parecia Rio de Janeiro, tá bom? Mas, hein? O que eu tava falando? É porque quando você disse que ele era filhote, não tem? Se pegar, tinha ficado mais tranquilo, porque tinha esse dinossauro aí. Portão. Se for que ele era filhote, imaginei, pô. Ele pro adulto deve estar aqui pronto, né? Não, acho que tá quente já. Já tava deitado. Acho que. Será que ele chegou no ponto? É porque eu tava olhando a direção do lago, realmente. É, naquela hora ali. Então a gente tem que. Sei lá, tem que ser benevolente, né? Tem que avisar ainda. É, ele não tinha culpa dele estar com fome, mas pô. Né, cara? Tá forte, pô. Não, não, é porque tá longe mesmo. Eu tô no telefone. É pro celular, eu tô jogando no Xbox, na verdade, entendeu? É que na hora que você me... Sim, mas eu posso continuar em qual você quer desligar. Cara, é incrível, né? Porque, tipo assim, você me ligou, sei lá, alguns minutos depois de eu ter ligado o computador, pensando, pô, vou ligar o computador já, porque qualquer coisa daqui a pouco, né, só vou terminar essa missão aqui no jogo, e vou chamar o Daniel pra ligar. Olha o pensamento. Aí você pega esse barulho da ligação do Discord iniciando e desligando. Eu olhei assim, eu nem tinha entrado no Discord ainda no computador. Eu, ué, é no meu celular então. Vou olhar no celular, você me ligando. Caraca, porra, mano. Jesus? É, bastante barulhenta. Isso aí pode disfarçar. Imagina, chovendo com barulho. Imagina só o grande aí, não necessariamente a gente vai ouvir. Se ele chegar no com. Pânico criar. Não, vaza, vaza, vaza. Nossa, tá com uma carcaça. O que ele estaria? Tá vendo dele? Entendeu? Sei lá, vai ver isso. Tá, pera, isso é revivo por onde tem problema. Pô? Isso é revivo por onde? Pô, mano, olha, acho que era pra mim ter entrado no chat. Será que ele tivesse conversado com aquele dinossauro lá? Não, mano, ele iria? Aquele dinossauro que ele matou. Foi fácil pra ele não matar. O que? Cara, olha, sinceramente. Acho bom não confiar não, tá? Tipo assim, no caso, se ele for do mesmo tamanho que você, aí não tem problema. Mas... Ah, tá. É porque aquele dinossauro vai ser ainda... Não era? O que te matou ontem?
Ah, Uta, Uta, vocês estão falando Uta. Como é que é um filhote de Uta, mano? Salve, beija-flor. Tudo errado, tudo certo. Cara, nossa, velho, você tava falando há muito tempo que tipo, sua voz não tava saindo, não? É porque eu tava te chamando aqui. Você tava me, chamando, tava me ouvindo? Chamar? Nossa, bugou tudo então, porque eu fui olhar como é que tava a conexão. Tava falando que tava verde, tava de boa. Enfim, fala aí, o que você tinha perguntado? Só foi o nome? É, trocar o nome do jogo, eu tenho que trocar o nome da Steam. É isso que você ia fazer? Ah, pera, você vai trocar o nome, em vez de colocar da Twitch, vai colocar do YouTube? É, quer fazer reconhecimento pra gente? Reconhecimento? É? Então, isso é mais fácil de conseguir reconhecimento, porque tem marca escura pra assistir assim. Mas por causa disso? É, consequentemente, eu fico mais difícil. É que geralmente, o pessoal que entra na Twitch já entra com a intenção de já ver, já sabe o streamer que ela vai ver. Ela não entra no YouTube pra, só pra... Ah, não. Oi? Acho que vai ser 3,5 o jogo, pô. 3 horas. Não sei, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tô pensando só... Ela tá assistindo o jogo agora, mas eu não sei se agora. Astral de Deus. Ah, não, tô jogando agora. Tô jogando contra G2, tá, dois, tá 9 a 5 contra G2. Ah, tá todo
aqui aonde? Não, eu quero, mas a questão é que eu não quero ficar longe de tudo, tá ligado? É, mas é porque eu não quero evoluir pra, na sua frente pra caramba, entendeu? É isso. É. O adulto. Decidindo aqui? Decidindo aí? Beleza! Você é muito sortudo, né? Nem sempre, tá? Nem sempre. Pô, tem bagulho daqui da minha. Estava da minha placa aqui dando vídeo. Vou tentar aqui. Eu tava tentando antes, só que tava dando erro. Ah, mas a gente não tava perto de ninguém, não fugiu do nada. Sabe o que eu acho? Sabe o que eu acho possível? Ele tem entrado no jogo. Foi muito sem barulhinho. É, ele entrou tipo ali no lado, tá ligado? Aí ele viu que acabou de entrar com fome. Entrou com fome e acabou. É, pois é, mas eu acho muito provável. Eu acho muito provável, na verdade, porque tipo, ele. Sei lá, cara, é muito raro essa condição aí que eles devem chegar sem te ouvir. Pô, melhor fazer aquele tamanho lá, a gente ouve ele dando passo normal, até com Z, tá ligado? De longe um pouquinho. Eu teria conseguido fugir muito de boa. Não dá pra ouvir? Eu acho que dá pra ouvir. É, tem um andar diferente. Mas acho que ele tinha acabado de entrar, né? Deixa eu ver, mano. Ele falou que preto ali, meio do dia. Não, tá a mesma coisa que eu, lembra que tá indo junto? Tá 99. Eu. Não, tipo, na hora que eu olhei, quando você tava fugindo ainda, antes de morrer, não tem? Tava 100 já. Agora, quando você foi falar isso, você pegou, ficou quieto, eu fui ver o que você fez pra depois falar isso. Então, cara.
ruim também, né, pra isso. Ah, velho, olha esse minuto me atacando. Olha lá, tá chovendo muito mais hoje em dia, né? Mas eu acho que até você sempre jogou no Ice V3, né? Então. Nossa, depende do mapa. Acho que foi coisa de atualização aí. Dedico um pouco às vezes, gente, mas também ajuda. Ao menos foi só o modo pad, né? Ficando estranho. Bem melhor, no caso, você ouvir o jogo, você pode pegar e falar... Às vezes, né, você sabe quando o cara ouviu, né, um barulho ou alguma coisa assim, de fato.
muito mesmo, né? O Bear é o dinossauro mais lento que tem. Não, não. Tirando o... Tirando o Triceratops. Mas tipo assim, o livro não precisa caçar, né, cara? Ali pra instalar o negócio da Nvidia logo, eu tô aqui enrolando. Tem que olhar do computador. Achei que eu tava muito. Cuidado com o quê? Vai ver o Tarrapta, ele é pequeno. Ah, vai ver se você acha só, né, mano? Não sei. Quanto? Qual gota? Nível alto é o quê? 4? Eu não lembro. Sei lá, fator cura. Wolverine. Ah, depende da idade dele, ele lá no Logan. Ué! Ainda o Logan, pô. É, você vai estar atento. Não, mas eu não sei, né? Sei lá como é que era o metabolismo que não fala. E ficar andando também não ia ter muita lógica, né? Quebra a perna. Você quebra a perna. E andando você vai curar ela. Eu acho que não. Mas aí você faz... Mas aí você ia fazer o quê? Aí você ia fazer o quê? Tipo, qual seria uma sugestão melhor então, pra, no caso de curar isso?
Pô, esse jogo aí tem muita coisa que pode adicionar ainda, né? Tá, fala aí alguma sugestão. Eu tinha pensado antes, mas agora não tô pensando em nada, não. Tá, alguma coisa que pode ser legal. Mas como dinossauro, acho que deveria ter mais coisa. Pensado melhor antes, mas agora não tô lembrando nada. Tipo, sei lá, meio que não objetivo de missão que eu digo, mas algumas coisas a mais que podem ser feitas, sabe? Além de, sei lá, comer, beber. É, esse aí. Não, mas tô falando uma opção, por exemplo, meio que você dominar território, por exemplo, uma opção assim. Tipo assim, sabe, você tem como você formar grupo aí normal, essas coisas. Mas eu digo, sei lá, dominar território. Não tem como você realmente dominar um território pra você. Ah, mas você vai ficar de mais não dominar, registrar no mapa, um negocinho assim. Quer dizer, registrar no mapa não tem como porque é dinossauro, mas enfim. Meio que registrar uma certa área pra você, assim. Quando você usa um negócio de farejar, não tem? Sei lá, ficasse alguma meio que linha, você usasse farejar uma linha vermelha pra mostrar que aquele ali é o seu território que você acabou de dominar, dependendo. Algo assim. Região mesmo, se eu pudesse dominar a região quando você fosse maior, entendeu? Você começa um jogo pequeno, você não pode pegar e dominar um território pra você. Se você estiver grande. Talvez se você estiver em grupo com mais de um adulto aí pode dominar e tal. É, isso aí realmente não dá. Na chuva nem tanto que não se compra. Mas tipo assim, um exemplo. Uma coisa que eu acho que seria legal ter cavernas, tá ligado? E condições climáticas diferentes. Uma coisa que poderia ser prejudicial você ficar andando por aí. É, nevasca e tal, por exemplo. Porque tipo a chuva. Então, é por isso mesmo que eu tô falando, ter caverna pra se esconder mesmo. Que é doutrinar então. Olha só
YouTube muito bugado, cara. Mas eu notificação do vídeo que eu tinha visto na timeline que mostrou ontem, de tarde, tá ligado? Mostrou notificação só agora. Realmente, você é o primeiro a ver o vídeo. Brincadeira, né? Sai quantos por cento aí? 65? É, também não tá demorando tanto. Aí depois no outro nível lá do... A mesma coisa que o Rex, então. Aí, é Rex? Você é Rex? Não tá sabendo não, não sei. É, eu acho que não tem como a gente ficar comparando com o do Rex, não, né? Porque senão vai ser sempre pouco. O que? Aumentou muito a minha voz? É, eu conectei. Foi mal. Conectei forte. Tá me ouvindo de boa agora? Eu tinha falado que eu acho que a gente não pode ficar comparando a força das mods dos
como Rex, né? Que tipo. O que? Tá bem maior. Liga aí. Liga. Mas acho que é muito maior. Uma oferta da Rockstar. Grátis, cavalo esqueleto. Cavalo esqueleto desbloqueado antes do nível 40 de grátis. Ele falou? Cara, dinossauro é um bicho muito maneiro, né, cara? Sempre gostei de dinossauro, muito bom. E aí, Alessandro? Chegou um outro aqui, Daniel, por favor. Grande também? Nem chama atenção, não. Não, não? Ele nem chama atenção, não. Giganotossauro. Albino. Existe esse bicho albino, será? Não, existia, na verdade. Eu acho que existia era alguma doença então, não era? Alguma coisa assim? É, alguma doença aí. Resgate esse prêmio agora, mapa. Imagina, sei lá o quê. Outro mapa do tesouro. Ué, agora quer caçar ele? Tá pedindo, né? Então cuidado aí, pode ter outro Rex maior. Que é só... É. Lá no lago também era bem aberto. Clique.
Mas eu ainda acho que aquele caso ter entrado do nada. Eu acho inadmissível ele ter chegado e não ter nenhum ouvido nem nada. Ah, velho, ah, mano, olha essa só, velho, aqui. Nossa, tá meio que toda a sessão, velho, é muito chato isso. Meu Deus, mano. Toda hora a partida cai no GTA, no GTA não, no Red Dead Online. E aí, pezinho hoje rola? Pô, cara, tem que focar, pô. Certeza que a gente não tá, às vezes, tá fazendo uma jogada bosta. Eu não vou jogar o tempo todo. Vou jogar o tempo todo, né? Ah, mas depois se você tiver um branco grande, aí tá. Mas depois se você tiver um grande adulto, né? Um grande adulto, sei lá qual que é o nome do maior nível. Enfim, se você tiver nível máximo. Ah, não era tanto problema assim, né? Do quê? Não, mas não tinha, mas quase nunca tinha tanta gente assim pra se brigar. Pra querer te matar? Pra querer matar, que tu diz? Que isso, cara? É, sei lá. Mas acho que eles deveriam... Ah, é outra coisa que eles deveriam fazer. É tornar mais dinossauro também. Nada. É isso que eu falo, coloca todas as espécies logo, nada a ver esse negócio de ADM e tal. A única coisa que eu consigo ver sentido nisso, não tem? Seria esse caso se tipo você tivesse uma tabela de nível, tá ligado? Você upa, sei lá, o T-Rex no máximo, você desbloqueia o espino pra desbloquear no máximo, entendeu? Aí você vai fazendo isso assim pra desbloquear os bichos. É a única coisa que eu vejo sentido, mas agora, pô, tem que permitir ficar com a DM, sei lá o que, coisa chata. Tá ligado? Mó feião. Cuidado aí. Qualquer coisa já sabe, voa. Não, tô falando de você correr, caso tenha um grande. Sei lá, né? Mesmo assim. Vai que tem um grande deitado aí, ó.
cara. Pô, certeza, velho. Vai demorar, hein? Parece um... Ah, tá. Não conta mais, parece mais que esse Rex grande. Caramba, cadê o loot? Pô, mano. Até hoje eu não evoluí aquele loot Rex lá. Até hoje eu não evoluí aquele loot Rex lá. Lá no SAS, pô. Eu tinha aquele T-Rex preto com amarelo. Não lembra, não? Tá parecido aquele outro híbrido lá que eu não lembro o nome agora. Qual era o outro híbrido do segundo filme? Indoraptor, é esse? Então, tá parecido com esse, meu pouquinho. Tá mó legal. Vou entrar no jogo aí já. Eu nem lembro o que eu preciso. Ah, é? Você entrou no grupo dele? Tá, tipo, na beira já pra upar. Thank you.
Tá naquela área dos geysers ainda, Daniel? O que já vazou? Essa área é movimentada, sabe? Será que nesse servidor aí os bots aparecem mais em locais específicos do que quando você tá com fome? Será que nesse servidor aí os bots aparecem mais quando você... mais em alguns pontos específicos do que quando você tá com fome? Então, por isso que eu tô falando, vai ver, nesse servidor não é quando você tá com fome que aparece, sim quando você chega, cara, em algum ponto específico que tem bastante bot. Cara, só não entendi porque naquele campo aberto gigantão lá não ia ter bot nenhum, entendeu? Sei lá. Né? Será mesmo? Nunca sei. Acho que não tem mais nenhum lugar conseguido nesse jogo, cara. Não, ainda não. Eu tô começando a me tornar do jogo aqui. Deixa eu ver. Pra que ter? Albino? Eu só vou fazer um negócio aqui no Red Dead aqui, aí eu já vou. Falta muito não, eu ia fazer um teleporte aqui no mapa, tá ligado? Na estação de trem aqui fazer um teleporte e uma lojinha lá comprar um mapa com a mulher lá. Aí... depois comprar o mapa, só abrir o mapa e tal, ver o mapa normal. E já posso fazer. Nossa, tá longe, ponto de viagem. Mãe! Vai, inicia ali pra mim, negócio. Dá dois cliques ali no segundo ícone da trabalho. Segundo ícone. Não, área de trabalho. Área de trabalho, mãe. Segundo daí. De barra. De cima pra baixo, né, mãe? Isso, só isso. Obrigado. Área de trabalho é correto. Aquilo ali embaixo é barra de tarefa, mãe. Você não passa bem não, cara. Mas show? Já tá preparado? Ah tá, já que... Parece que ele já tá pronto pra sair voado, né, Daniel? Mas aí, tipo... mas aí quando você aperta demora pra caramba. Ah é? Mas aí demora mais pra levantar? Como é que é o Ganymede deitando, descansando? Ele deve ficar só, tipo, baixadinho, né? Ele não é quadrúpede, né? Como é que se fala mesmo quando não é quadrúpede? É o quê? Bi o quê? Bípede. Como assim, mal sonhou? Vi que todo jogo, será? Então, é.
Tem todo jogo. Sei lá, vai ver, tem que ajudar a mãe aí nas compras. Aí. Quem, como diz o Fallen, é muito bom quando o Fallen pega. Cara, você quer ficar ali, ah não, ajuda a mãe, chegou lá com as compras pra ajudar, né? Doidade. Coyote da Califórnia. Aí? Coisa quarta, na verdade. É o que você tem hoje? Não saiu, né? Você não ligou ele, ele foi ligado em sangue. Meu Deus, ligou tudo de novo. O que você fazer com ela? Vamos tentar. Binóculo refinado. Nossa, velho, $450 em binóculo. Pô, de novo? Caraca. Tá bom, de novo foi quando eu ganhei mais $20. $20 não, 20. Mais 20 grana o jogo. Beleza. Bom, já fiz o que eu te fazer, agora eu vou ali pro computador. Ah, que bom, né, que eu tô indo então agora. É subadulto? Qual que é o nome do, tipo, do maior, João? É, mas o outro também é adulto. Um antes. Depois do juvenil. Ah, pra mim fica escrito adulto. Então eu tava escrito... Ah, é verdade, tava escrito... Então, será que é porque eu... É, sei lá, porque eu ainda tava na minha cabeça, ainda tava... Sei lá. Pô, mas ele não era tão pequeno assim não, cara. Inadmissível. Eu vou ir pro Discord do computador aqui pra... Gigantossauro também é bem complicado de caçar. Calma aí que eu peguei ali. Daniel, vou pro Discord aqui no computador rapidinho, tá?
melhor. Vai entrar de noite já, cara? Pô, você não fala que tá amanhecendo. Ué, cara, uma coisa. Quando foi a última vez que eles atualizaram o DR? Porque mudou a foto, tipo assim, sabe a miniatura, quando você aperta lá em página inicial e tal? Aí fica as miniaturas. A foto tá diferente, tipo. A foto agora tá uma pegada de dinossauro e tal, não um dinossauro num Jeep. Quando aperto, que aí sim aparece o dinossauro no Jeep, que é o padrão lá. Não sei se isso quer dizer algo, mas... Trocou a foto do seu Discord também? Tá não? Uhum. Pois é. Ah, você pode voltar pra lá com o tempo, depois você conseguir um reconhecimento melhor no YouTube, né? É porque no YouTube é diferente, no YouTube é com superchat, também aparece, pô. Uhum. É. É verdade. É, dá pra você ir pra lá depois, mano. Tem uma questão que se você começar a crescer mais no YouTube, não faria muito sentido você pegar e trocar do nada, né? É complicado. É, porque o YouTube não é uma plataforma pra streaming só. É só streaming, então deve ser, tem que ser a melhor mesmo. É só pra isso? Nossa, o som do jogo tá alto assim, por quê, hein? Bom, vou iniciar aqui. Quer dizer, tem que esperar os servidores aparecerem, né? Ano que vem eu volto, tá? Mercado? Como assim? Eu acho que isso aí é do cartão, mano. Ah, é verdade, verdade. É, isso é verdade, é verdade. É porque também não sou uma loja, não lucra nada nesse sentido. Então eu tô entendendo. Entendeu? No caso, nesse sentido. É, nesse sentido. É, nesse imposto aí, não é o imposto que a Steam coloca. É o imposto que a loja coloca. Quer dizer, a Steam coloca pra loja aplicar, mas é necessário ter isso, não? A loja só tá te dando um presente, basicamente, tá comprando dinheiro da Steam, e a loja não ganha nada por isso, por vender pra Steam. Não, não é por causa que o negócio dos Estados Unidos... É porque, tipo assim, esse comércio
Porto Nacional, mano? Ah, do cartão. Da, do cartão eu. Cartão tem que dizer. É, não faz diferença, né, numa compra grande. Porque se um real faz diferença dependendo da compra, né? É, então, tô falando, faz diferença quando é uma compra grande, quando é uma compra grande. Daniel, é o prelúdio de realismo, não é? Por que tá aparecendo a tela pra mim criar o dinossauro de novo? Por que tá aparecendo a tela pra mim criar o dinossauro de novo? É, entrei no servidor e tá aparecendo a tela de você selecionar o dinossauro e tal, essas coisas todas. Como que ele morreu? Ah, mano, esse jogo tá de trollagem comigo, não vou jogar não. Ué, ué, mano, o que, velho? Eu saí de servidor. Não pode sair de servidor mais? Não. Eu tava sozinho. Ah, mano, isso é sacanagem, velho. Se eu soubesse, eu tava antes, então, se fosse o caso de... Até eu fazer isso aí, vai demorar pra caramba. Olha, tá pra criar o dinossauro de novo, vai. Eu vou... Não entendi, velho. Sei, sei. Mas a questão é que não tinha ninguém, tipo, perto de mim. Se, mesmo se fosse chegar alguém, ia chegar bem no finalzinho. Chegasse no finalzinho, não ia matar com uma mordida. Ah, não lembro quanto tempo eu esperei, velho, agora. Sei lá, é, eu fiz isso uma hora, não sei quanto tempo que eu fiquei esperando. Talvez tenha ido direto. Não, isso é vacilo, mano, se eu começar com o negócio do zero. Aí vai ser servidor só porque é realismo, você não pode... É, eu não sei mais nada. Pô, mas aí ele já tinha se alimentado de você, aí é vacilo. Mas de acordo com seu tamanho. De acordo com seu tamanho já era pra você. Ele ter mexido bastante até, eu acho.
Tô entrando no servidor de novo agora. E aí eu não jogo mais o jogo, 100%. Ah, mas. Pô, mano. Se fosse o caso, era me ter entrado. Pô, aí é vacilo, velho. Demorar meio ano pra crescer. De novo. É, pô, rapidinho. Palpar pra um nível e palpar outro. É, vou ter que criar outro dinossauro. Brincadeira, velho. Vou criar um herbívoro. Pô, cara, mas deveria ter muito mais rato de dinossauro, velho, nisso aqui, espécie. É, só tinha ele perto de mim, eu acho. Na verdade, até ele foi embora depois de um tempo. Tá, criei essa bosta de dinossauro aqui. Tá vendo? Tá, renderizou aqui agora. Ah, cara. Olha lá, cara, 62%, velho. Ah, é? Deve ser. Mas tem alguma diferença de você ser líder ou não? Do grupo, não? Então entra aí. Ah, você já tá no grupo. Ah, tá falando aqui, ó. Daniel Matos tá already in a group. Nossa, velho, eu tô muito revoltado, cara. Não tá de dinossauro comer árvore, velho. Não, tô falando literalmente do meu carnívoro comer madeira. Quieto. Pra complementar, eu entro de noite, né, cara? Melhor estágio pra caçar, né? Como todos sabem. Saiu do grupo aí? Deixa eu ver você. Não
sei, não é assim, lugar cheio de pinheiro. Ai, meu Deus. É, eu acabei de ouvir um barulho de fundo, não sei se é trovoado ou então sorvete. Será? É porque é bem de fundo, tá bem grave. Nossa, vai chegar na floresta ali, é um dinossauro, filho. Sai muito voado, velho. Eu cheguei num lago aqui. Deixa eu ver, eu tô usando. Vou farejar aqui agora. Ah, é, tem vários lagos aqui mesmo. Eu tô no mais alto possível. Tô no mais alto possível. Nossa, mas tu tá longe, hein? Tá nada? Talvez. Cara, por que tá aparecendo um símbolo de mensagem ali na parte inferior direita, esquerda no meu computador? Moleque, susto! Ah, tá, não, era só pra falar, era só um aviso falando que você entrou no meu grupo. Velho, que susto, cara, eu cheguei na área do jeito... Mas, tipo assim, na hora que eu cheguei tinha acabado de estourar, tá ligado? Achei que fosse um rugido, mano. Ah, mas eu não duvido não. Qual é o detalhe se eu colocar no seu dinossauro agora? Fez o mesmo? Eu fiz basicamente o mesmo, só que eu troquei... Nossa. Eu fiz duas coisas diferentes só, tipo assim... Eu ainda deixei, né, umas partes preta e outra cinza, né? Só que na parte de baixo eu vou deixar amarelo, eu deixei um verde bem escuro. Aí botei a cor do detalhe verde também. Entendeu? Ah, é? Adulto.
cuidado. Qualquer coisa me fala aí que eu nem vou. Eu tô começando a desconfiar que tem alguma coisa aqui também. Acabei de ouvir tipo um. O rugido, sabe quando você tá parado, o dinossauro dá aquele rugido? Nem rugido, tipo uma rosnada, sabe? Será? Não sei, eu tô andando aqui e eu vim na minha esquerda, igual em seguida eu vi o jeito. Desceu por onde? Desceu pelo riacho do. É, mas aqui tem montanhas, né, Danielson? É pra ir descendo seguindo o riacho? Bom, tô seguindo o riacho aqui. Descendo aqui. O quê? Que isso aqui? Tá chegando aí. O quê? Tem gino aí, Daniel? Daniel, manda aí, vem pra cá, sabe o que reage. Que? Rugidão? Eu não dei rugido nenhum. Tô chegando aqui agora. Tô falando, mas. É, não sei se eu ouvi, cara. Tá no lado da água. Nossa, tá muito grande. Cuidado que eu tô sem estamina nenhuma. Será que eu tava ouvindo coisa aqui pra baixo também? Foi tipo. Sei lá, mano. A última coisa que eu ouvi em relação ao dinossauro foi aquela hora que eu falei. Eu ouvi tipo um rosnado, né? Eu ouvi mais coisa aqui pra cima. Pareceu ser de bot. Só que eu não vou lá. Tô vindo passo. Ah, é você. Nossa, Daniel. Que? Então não é você não? Foi você comendo? Tava comendo? Ah, então acho que era você comendo. Meu Deus do céu. Ah, eu vi aqui agora, tá aqui em cima mesmo. Um barulhão assim. Cara, esse dinossauro bebendo água parece que tá rotando, velho. Errou. Um barulhão assim. Quê?
Já que não dá pra ver nada, né? Como assim? Ah, tá, é, deve ser bem difícil, mas aí geralmente. Mas aí você deve. Você... Eu tô com um inacreditável 57. Tô pesando 630 kg, meu Deus. Setenta e três por cento de fome. Ah, não, no meu negócio não, tá 68.
Você já evoluiu já? É, né? Ué, você tá muito maior aqui, ó. Quando você evoluir aí, filho, você vai ficar gigantesco. Em relação a mim. Não, mas vai ficar aumentar muito em relação a mim que eu tô falando. Uhum. Imagina. Mãe. Oi. Tá vindo meu quarto aqui agora? Ah, esquece. Já volto. Voltei. Fui pegar biscoito. Tava aqui em cima mesmo. Nosso vídeo. Como baixar e instalar a Steam, não tem? Normal, aí nos comentários lá, no caso a print de comentários. Vale a pena não. Os jogos são todos pagos e não roda Free Fire. Um monte de dislikezinho. Antônio Carlos. Muito triste a vida desse menino. Uhum. Uhum. Tudo quieto. Não sei, tá? Nossa, é verdade. Não, pera, o que você disse? Qual vídeo que é engraçado? Não, mas qual vídeo você falou que é engraçado? Ah, tá. Aí, ó. Legal. Quer matar ele também pra ter mais uma carcaça? Não, rapaz, vai no tio aí. Pra mim a carcaça tava ali embaixo. Eu sei que tá... Olha lá, já correu do meu. Vem no tio. É, eu sei, vem no tio. Vem no tio. Não consegui. Eu mordi ele, mas tipo, não consegui empurrar ele pra cá. Mordi ele de novo. Vai, tem que pegar ele de frente agora. Mordi de novo, já foi três. Ah, só mais um. Só mais uma mordida agora.
Matei. O quê? Como que ele não morreu? Ah, mano, já foi 4 mordidas, velho. Como assim? Só mais uma. Se driblou. Aí. Ele é muito maluco. Hein? Ele é do diabo. Acrocantossauro, qual que é esse? Infelizmente, nada a ver isso aí. Pô, mas sério, tanta raça de dinossauro que dava pra ficar. O quê? Bruca! Eu não me amigo, Alessandra. Ô, Alessandra, olha aqui. Ah, ele se joga pro chão. Muito bom. Aí não é uma cachoeira, não. Ah, tá de brincadeira, velho. Parar de jogar esse jogo, velho. Vai subir. Verdade. Que isso? Ah, era você. Eu nasci pra aquela região lá ontem. É só voltar isso que eu falo.
Aham. Uhum. Quero só ver, dá a volta aí. Comigo eu não consegui dar a volta mais não. Olha isso, Daniel. Queria jogar esse jogo com gráfico alto, deve ser maneiro. Imagina. É milhardade. Sou você, né? Não é? Tá bom. Como é que você morreu com ele? Ah tá, fiquei com ele. Tá vendo que eu tô verde aqui embaixo, ó? Ó. Aqui, ó. Tá vendo? Nossa, raizão, viu? Que é uma árvore de raiz. É, tá de manhã chegando. Esse foi alto pra caraca, olha isso! Caraca! Pra mim não tem esses detalhezinhos não. Não, não consigo. No gráfico, então. Ah, nesse caso aqui é assim. Você vê só uns pontinhos pretos. Mas dá pra... Não dá pra ouvir nada não. Ah, mas dá pra ouvir sim, só que tá bem baixinho. E essa tá em cima. Olha, deixa eu cantar o lado aí antes, vocês voem. Vou parar o tamanho. Olha só o tamanho que você já tá. Olha isso, vai, voei. Meu Deus! Olha isso, velho. Tá muito maior. Número 1? Lança o número 4 aí. Yeah.
velho, vou quebrar a perna de novo. Ah, tá. Tá fazendo o quê? 2 toneladas? Se não fizesse barulho também, né? Eu mandei o chat local. É só pra ver se copiava, tô certinho, então. Você consegue correr a 30 km só? É, não é tão rápido não, né? Pois é. É um pouquinho mais rápido que eu. É isso que fala, agora é você caçar. Olha o meu, olha o meu. Vai chegar até a árvore ali. Olha o meu. É só isso. Meu tá durando até agora. Aí, acabou agora. Tá bom. Pô, vou demorar pra caramba pra eu ir. Deu sim. CT4. Não tá nada não. Caraca. Onde fica dentro da árvore que você não consegue ver muito bem também quando tem dinossauro próximo, né? É, mas eu consigo ver aqueles lados. Mas se tinha com o T-Rex grandão assim, que perto só deve beber água. Tinha um T-Rex grandão só pra beber água, o que faz? Continua aqui ou vaza? Na vida real agora, pô. É. Isso aí. Oi. Tem?
Nossa, não sabia disso não. Mas eles mal mexem nisso, né? Mal mexe nisso também. É. Não, mas tipo assim, eu tô falando que tipo, aqui no servidor ninguém usa isso, né? Porque pelo menos eu nunca vi ficando de dia do nada, ou tá de noite. Não é. Pois é. Dá bem. Ah, mas deathmatch não tem problema, não, não é survival? É, eu até entendo. Como é que é? É, até gosto bastante. Não sei se eu vou não sei. Não. É, nossa, era mó legal. A gente não chegou a se encontrar no jogo, né? Não, ele chegou. A fome decidindo não demora. Que isso? Hã? Como assim? Olha o dinossauro com peixe. Para te ver? Não para, eu acho que é. É, acho que vê o cara deitado ali, caraca, vou matar. Uhum. Pode ir, não?
Eita, esse grito foi dele? Bloqueado. Ah, pera, você Raptor é bot? Eu sempre lembro de dinossauro mesmo. Nossa. A bot também caça. Nossa, tá marrom, tá verde, cara. Deixa eu comer essa bosta. Comi também. Alimenta bem menos, né? Agora que dá pra ouvir mais as músicas, mano. Não sei se a chuva tá mais fraca ou não. Não. Come aí, come tu, come tu. Eu tô de boa já. Não, eu tô de boa já. O dinossauro tem tipo uma barbinha, né? Reparou? Olha lá. O meu não tem não. Tem isso, tem uma barbinha. Ah, no caso da barbinha tem, enfim. Acho que a MBR perdeu. Pão de queijo com Danone. Mano. Por que, velho? Não, misturado. A menina aqui. É, aí eu fico tranquilo, mas a menina, ela jogou Danone dentro do pão de queijo. Ela deu uma mordida no pão de queijo e jogou Danone como se fosse ketchup, tá ligado? Parou não. Ah, parou sim. É porque eu tô na água aqui, eu tô na água, eu tô na água, eu tô na água. Bravo. Oi? O quê? Ah, se eu quero ir lá? Tá, só vou terminar de... Tá. Rapidão, hein? Boa! Vai! Imagina se fosse devagar, hein, Daniel? O cavalo deixa eu escorregar aqui dentro da água e vou quebrar a perna para jogar, tá? Eu falei, cavalo. É, meu dinossauro. Eu não jogo. Para de jogar agora sim, se eu quebrar a perna de novo. Muda não, né?
Ó, aqui o submarino. Ah, aqui não deve ser ruim pra evoluir também não, né? Se tiver bot aqui. Vídeo aqui. Tenho muita vontade de jogar esse jogo, velho. Não sei, é melhor, não? Do que? Ah, do que? Olha o macaco! Olha os vídeos. Quer dizer, eu não sei se você já viu o vídeo, você já viu o áudio, eu acho. Trovada, né? Eu tô todo arrebentado. Ah, mano, olha isso, velho. Do nada a floresta vem. Ah, ainda bem que consegui virar. Vou ter que descer pro outro. Tem que descer pro outro lugar. No lagão? Leia! Daniel! Eu vi um bicho aqui. Ouviu? Eu vi o bicho aqui. Por quê? Vai matar ele? Você matou ele? Por que não matou ele, cara? É, você tá com fome? Esse aqui? Mas tu matou ele por pura diversão agora, né? Caraca, mano.
Eu sei. Nossa, foi esse lago que você quitou com teu amigo, não foi? Pô, velho. Nossa. Deve ser bem triste mesmo. Você cresce esse corpo. Cara, que deu um telefone chegando notificação de tudo. Ah, tá. Nossa, chegou uma notificação aqui do Twitter lá do Fallen falando, vamos de live, sou ok. Eu peguei e apaguei a notificação, chegou outra notificação falando lá. Fallen iniciou o CSGO na stream, tá ligado? Que isso? Ah, você. É muito triste, você tá muito bolado que eu te conheço, meu lugar dele. Cadê minhas capivarinhas? Cadê minhas capivarinhas? Que isso, cara? Cadê minhas capivarinhas? Que doença, cara. Ah, ele tava aí? Meu Deus. Você compra algum bom aí, ó. Estourador. É, colocaram esse ritmo. Ah, o volume nem tá no máximo, tá? Deixa eu colocar no máximo. Olha isso, cara. Que? Tem outro dino aqui. Tem outro dino aqui. Vai matar ele? Eu tô sem estamina, Daniel. Não dá pra matar ele, não. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Daniel, vem pra cá. Daniel, vem pra cá. Ele tá vindo. Preciso encher um pouco minha estamina, cara. A gente atacando. Nós dois atacamos ele juntos. Vou matar ele, você? Ele tá vindo. Pra rua. Ah, mano, sempre tem que enxergar a gente pra ferrar com tudo, né, velho? Cadê ele? Ah, mentira, Daniel. Ele deu mordido já? Mentira. Pra começar de novo logo? Ah, vacilo. Ah, também não vou não, mano. É, eu saí do joguinho aqui. Eu saí do joguinho aqui. Tanto faz se ele matar ou não. Pô, vacilo, velho.
Pô, vacilo demais, né, velho? Isso. Jogar o que agora, Danielson? Que isso, cara? Nem serve. Sério? Nem Maybe it's 3 a.m. and you're on my mind. The first time we've gone through this, I'm wanting you more and more. I can't help but think of what we could be. Maybe if I could tell you, maybe if I could tell you, could tell you I care, I'm in despair, are you still there? Just tell me how we can make this work. How we can make this work. Cause baby, if I find a way, I'm sure this love won't stray. Just give me a chance to say I love you, I need you. Stay. I fade away like every other day. You're the reason that I lie awake. Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. I'm wanting you more and more. I can't help but think of what we could be. O cara falando de Valorante, cara. Baby, if I could tell you. Baby, if I could tell you. If I could tell you. How much I care. I'm in despair. Are you still there? Just tell me. Ele é muito caro? Just tell me. How we can Nossa. Make this work. How we can make this work.
Ah, é verdade, ele tem moto, né? Eu nunca joguei o 2, não. Tem um só. Deve ser maneiro mesmo jogar de moto nele. Mas ele não deve ter muitas motos, né? Quantas, mais ou menos? Ah, então, mas isso é muito pouco perto do modelo de carro, entendeu? É isso que eu tô falando. É, isso é óbvio, mas... poderiam dar um toquezinho especial pra moto também. Quer dizer, depende, né? As motos tem como fazer... quer dizer, pelo menos no The Crew 1 tem como você fazer um monte de tipo de modificação do carro, né? E tal. Ah, então deve ter... é, então deve ser legal. Mas, tipo, só... mas, só 5 modelos? Deveria ter, sei lá, uns 15? É, poderia ter uns 15, 20, tá ligado? E, tipo, MotoGP tem um monte de modelo de moto, tá ligado? Mas tudo bem, só são um tipo de... de moto mesmo, né? De circuito, mas... né? I can hardly start to speak, I'm awake. I feel the past in my bones. One dream I'm naked and alone. I'm feeling it. Caraca. O maluco chegou e mandou mensagem, Daniel. Bora jogar Fabrício do Gás. Aí depois ele corrigiu pra Fall Guys. Corretor. Pô, cara, um jogo que eu acho que seria legal a gente jogar seria No Man's Sky, né, velho? Mesmo se eu tivesse, não ia rodar, porque é bem pesado. Deveria ter crossplay ele. Vai comprar o The Crew? Tá 150 agora? Espera... entra numa promoção aí, cara. Espera uma promoção aí da Ubisoft. Ah, aproveita e olha. Você tá olhando no Steam ou tá olhando no player da Ubisoft? Dá uma olhada no player da Ubisoft aí, tá lá, tá galera.
Será que pode fazer isso? É, vou ter que evoluir no jogo jogando provavelmente de carro pra conseguir dinheiro no início. O que não é ruim. Aí nesse jogo tem avião também, eu acho. Ele tem tudo. O mapa é o mesmo do 1, né? Não? É sério isso, cara? Nossa, esse jogo aí é 2014, eu achei que você conhecia. Famosão. Sabe qual é o tamanho do mapa desse jogo? É os Estados Unidos inteiro. Tipo, não tô nem brincando. Ah, então tá sem promoção. Eu faço vocês pra promoção. Daniel, eu vou tomar um café aqui rapidinho.
Way too much pain. I'm moving.
imagina, né, cara? Tô bateu já era. Fala. Daniel? Fala. Tá ouvindo? Sim, gol. Nossa, perdeu, velho. Barcelona, tô passando aqui. Caraca, não acredito, cara. Sei lá que time maluco é esse aqui. Caraca, maluco. O Messi já guardou o dedo. Em 6 minutos de jogo. Golaço. Ai, garoto. Ah, perdeu o Griezmann. Você... Meu Deus do céu. Cara, onde essa bola bateu, cara? Caraca! Ah, ela veio pra cá, acho que não, né? Que isso, parece que a Germânia já fez um gol. Acabou de começar também, velho. Cara, 50 minutos pra terminar de baixar esse jogo, tá maluco? 40 gigas. Qual jogo? Esse aí. Caraca. Comprei. Mas nem ficar esperando promoção aqui, tá maluco? Vai demorar pra vir comprar É, todo o feedback que deu ontem na live hoje não deu nenhum, porque não tem ninguém vendo. Todo o feedback que tinha ontem. Todo o feedback que deu ontem. Não foi gol. Todo o feedback que deu ontem não deu hoje. Eu tô em live desde as 2 da tarde, cara. Que isso, cara? Não falou nada. Não, eu falar o quê? Não, pergunta. Tá perguntando toda hora quando você ia fazer live. Ah. Lá na Twitch ficava uma pessoa assistindo direto. Eu não sei quem era, não, mas ficava assistindo direto. Era eu, não? Não. Tinha uma pessoa que assistia direto. O quê? Não entendi nada. Não era o bagulho da Streamlabs, não? Não, não, era uma pessoa que assistia direto, cara.
Streamlab não conta como usuário de pra assistir, não. Conta só que como moderador. Mas agora tu já fechou a live, né? Não. Tá doido, eu fechei a live já, daqui a pouco tem que sair. Baixou 5 GB, ah, então não botou pra baixar o Rock Company, né? Baixando, mas acho que baixou com 5 GB dele. Só que não continuou igual ao outro, já que tinha saído da rede, porque eu jogou a DR já. Rapaziada, eu vou finalizar a live por aqui, não teve muita live hoje porque quarta-feira é um dia que eu tenho compromisso. Aí fica meio difícil de fazer muito tempo de live. Mas amanhã tamo aí de volta. Beleza? Obrigado a todo mundo que assistiu.